Uma cena interessante agora, que o Fábio da Concitec, o engenheiro responsável do Ildefonso, o outro da Obra Gem, as firmas trabalhando, terminando as obras, e o pagode. Olha o pagode, olha o pagode. Tá atrás do pagode? Oi, o engenheiro Ildefonso, por que, que a Concitec, que parece que já entregou a obra ali do Sol Nascente, ainda não recebeu? O que, que é esse trâmite? Por que, que demora tanto para receber? Nossa, às vezes tem umas que recebe antes. Ah, eu já não sei, cara. O que acontece com esse negócio? Então, a gente vai estar vendo para ele o que faltava no piso, faltava o acabamento, ele fez já essa semana, já deu um entrado aqui na prefeitura. Hoje a gente vai estar resolvendo para ele. O que falta ali no Sol Nascente para que as crianças podem usufruir daquele espaço? Não sei, tá praticamente pronto lá, né, cara? Hoje não falta mais nada, hoje tá. As crianças estão aptas a usufruir da sala que vocês construíram. Hoje a obra está totalmente terminada, a obra está pronta, né? O senhor, como responsável da obra, o senhor já qualifica que a obra já está entregue. Isso. Só veio receber o pagode. É, veio receber, receber o definitivo. E ainda não recebeu? 115 mil, né? Não, recebeu proporcional. Mil. Recebi proporcional do que a obra está pronta, já recebi, falta ou receber o restante. Então, terminamos a finalização do piso. Está finalizada a obra? A obra está finalizada. Já retiramos, inclusive, a placa da obra, né? Porque a obra está concluída hoje. Certo. E a obra, a placa é sempre uma obrigação da empreiteira colocar, né? Isso. Está entregue a obra? Quando que o Sol Nascente vai estar usando lá? Tem que estar... Então, ele deu a entrada aqui, a gente vai estar fazendo o recebimento. Não chegou para mim ainda o documento. Hoje é dia... receber, já liberou. Hoje é sexta-feira, dia 21. É, o que eu queria deixar bem claro, que até na última gravação que você fez, em nenhum momento a gente executou e recebeu algo que a gente não tivesse executado, né? Então, isso nunca existiu aqui na prefeitura, né? Inclusive, você citou também que os próprios funcionários da prefeitura estavam fazendo pintura da obra. Sim, a gente registrou isso. E se você... A planilha é pública. Na minha planilha não tinha 1 metro quadrado de pintura, né? Então... Na época, quando a obra foi licitada, a própria prefeitura tinha uma ata de pintura. Então, esse serviço de pintura não cabia fora, vocês. Não cabia ao meu contrato. Está fora do contrato deles. Está fora da pintura... minha obrigação contratual. Por isso que o pessoal da prefeitura ou de outra empresa que eu desconheço, que fez a parte da pintura. O que, que a Concitec foi contratada para fazer, foi feito. Você é o dono da Concitec, Fábio? Sou o dono da Concitec. Concitec? Então, beleza? Tá encerrado? Tá encerrado. Só falta o pagode agora, né? O pagode. É. Falou, rapaziada, bom dia. Obrigado. Portanto, Escola do Sol Nascente, obra avaliada em 115 mil reais. Continua com porta fechada. Vamos dar uma olhada aqui na parte de trás da obra. A grama já cresceu aqui. Olha só. O piso já foi colocado. O forro, as luminárias. A primeira impressão é de que está pronto já a sala, né? Mas não estão usufruindo ainda. Olha só. Sexta-feira, dia 21. A sala do Sol Nascente está aí. As crianças do Sol Nascente não estão utilizando a sala ainda. Fungando no cangote da notícia, estamos aqui com a secretária de Educação e Cultura, a senhora Marciana
sempre ressaltando a sua beleza e a sua gentileza em nos atender. Uma bela mulher, sempre bem arrumada, sempre bem vestida. Parabéns pela sua beleza e a sua preferência em vestir sempre bela. Marcena, a respeito da Escola do Sol Nascente, está entregue, não está? Quando que aqueles alunos vão usufruir daquele espaço? Na verdade, o que o engenheiro informou é que eles receberam a semana passada, que está recebendo o documento, né? E que então vai para análise do engenheiro para dizer se vai está tudo correto ou não. É isso que o engenheiro me informou, o engenheiro Hilde. E que, na verdade, eu tinha entendido que ainda precisava colocar a divisória. Então eles disseram que eles vão analisar aí se está tudo certo e que falta a divisória mesmo lá. Tá. Que a divisória, ela não é fixa. Ela é uma divisória que você... Móvel, vai... né? É. Você pode retirar para um evento maior, né? Então eu não sei se tem... Só falta isso. Só, mas ele disse que vai analisar agora para ver o que acontece. Agora ele está dizendo que não sabe se o piso e o... E o teto, forro? O teto, se tem aí alguma questão que ficou mais cara que talvez não vá colocar a divisória nesse momento, né? Eu acho que é isso que ele está dizendo, mas eles têm tudo para fazer. Então, os alunos podem ir usando ali enquanto não coloca a divisória, então? É, nós vamos aguardar ele entregar, né? Nos próximos dias, então, já estão... Ou vai ficar para o dia 28 de março do ano que vem? Necessariamente, por quê? Não sei, de repente é aniversário da cidade, a prefeita não tem o que inaugurar, inaugura lá, né? Não? Não? Disso, não. Vocês vão usufruir antes, porque está apertado mesmo o Sol Nascente, né? Eu não vejo muito por aí, né? Está apertado. Não sei, né, Marcelo? Na verdade, ali é para ter outros tipos de oficinas, né? Então. No espaço. Ah, o molecado se divertir lá um pouco, né? Brincar, aprender. Fazer. Tão lindo aprender, né? Oficinas. Você tem aprendido muito, né? Tem? Tem aprendido muito? Depende, a vida é assim mesmo, né? É, a gente nunca conhece de tudo. É. Ou não? Verdade. Tudo bem, secretário. Muito obrigado e um bom dia. Não tira esse negócio que eu quero falar um pouco com você.